little pigs. Let me come in. Not by the hair on your chinny chin chin. Then I'll huff, and I'll puff, and I'll blow your house in. É, meu amigo, o terror bateu à porta da Netflix. A maior locadora virtual do mundo caía nada mais nada menos que 25% nesta tarde na bolsa americana Nasdaq. Netflix encerrou o segundo trimestre com um lucro líquido de 6,2 milhões de dólares, uma queda de 91% em relação ao mesmo período do ano passado. Números abaixo do que o mercado projetava. A empresa disse que elevou o número de assinaturas nos Estados Unidos em 530 mil, ficando em 24 milhões de assinaturas. Fora dos Estados Unidos, o número de assinantes cresceu em 560 mil, um total de 3,6 milhões. A Netflix justificou seus resultados abaixo do esperado devido ao aumento dos custos com operações internacionais. Bom, lá fora, outro destaque negativo ficou com a Apple, que chegou a cair pouco mais de 5% na mínima de hoje. O mercado reagiu mal ao avaliar o balanço da maior empresa em valor de mercado do mundo. A receita da Apple ficou em 35 bilhões de dólares no terceiro trimestre fiscal, abaixo também do que o mercado esperava. A queda na receita é explicada pela venda de iPhones menor que a prevista pelos analistas. A expectativa era de vendas em torno de 28,4 milhões de unidades. Foram vendidos 26 milhões de iPhones no período. A Apple espera que os resultados continuem ruins durante o trimestre atual, já que a espera pelo iPhone 5 previsto para outubro está causando uma pausa nas vendas de aparelhos que já estão disponíveis nas lojas. Em valor de mercado, a Apple chegou a perder hoje 29 bilhões de dólares. Enquanto isso, a Telefônica, maior empresa de telefonia da Espanha e controladora da Telefônica Brasil, cancelou um programa de recompra de ações e reduziu o plano de pagamento de dividendos neste ano. Vale lembrar que a Telefônica também revisou para baixo a meta de receita para 2012 e o programa de bônus dos altos executivos. A empresa enfrenta dificuldades na Espanha, onde uma em cada quatro pessoas está desempregada. As ações da Telefônica Brasil chegaram a cair 3,3% na mínima do dia aqui na Bovespa. Chega a quase 10% a queda desses papéis neste mês. Este é o Direto da Bolsa. Tudo que você precisa saber sobre o mercado você encontra aqui em exame.com. A gente se vê amanhã.